A lapada é forte. É, agora? Tem que ser agora. Mais um vídeo do canal, dessa vez sendo minha série. Nem parece que é a 10ª vez que ele tá tentando gravar essa porra de vídeo. É, essa é boa. É porque minha voz tava muito baixa. Nunca joguei esse jogo na minha vida, parece, dizem aí que é o melhor jogo do mundo. Mentira! O Tachon que falou, ei, esse jogo é o melhor jogo do mundo, bora gravar. Mentira! Então eu vou confiar nele, bora ver se é bom mesmo. Tu tá vendo, né, a tela? Tô sim. Ó, tem vários modos aqui. Tem Postal 2, jogue segunda até sexta. Apocalipse Weekend, final de semana do Apocalipse. Jogue no sábado e domingo apenas. E tem aqui, Workshop, workshop, né? E tem workshop for criar fase, eu acho. Ah, E então tem, bota a Postal 2, e foda. tem essa aqui que é todos os 7 dias. Todos os dias do jogo. Não. Esse aqui é o jogo completo, esse aqui é o Waking Paradise. Não, o mais rápido. Não, sei lá, Que você porra sabe de mais também. rápido, mano. Aqui é zerar o jogo todo, mano. Então bota o Postal 2, não é o jogo todo, não. Não, o jogo todo é esse, é o Waking Paradise. Ah, então coloca o Wiki Paradise. Pronto. Cadê? Dificuldade. Pera aí, deixa eu botar. Ah, o mais foda. Vou botar. Vai começar aí, ó. Como é que joga Tá jogando no controle? Ó, no controle. Ah, Eu vou testar no controle e depois eu testo no mouse. Ah, tem ali, começar, eu não tinha visto. Olha, tá segunda, misericórdia. Os efeitos sonoros eu tô vendo que vai ser. Vai ser fogo. Olha, vendo? Eita, qualidade, ó. é isso que eu ia falar agora, olha os gráficos. Os gráficos, meu amigo, né? Não deixa a desejar, não. Running Season. Ó, o paraíso, tô no paraíso aqui. Presents. Isso aí disseram que é o jogo. Eu tava pensando que disseram que é o jogo do diabo. Isso aí foi o diabo que fez. Bora, o jogo começa, não é? É, demora, né? Olha o cara dançando. É Olha. filha. Olha o gato de cu! Olha o gato de cu! Aberto. E é? Olha, ó, Falena. Sempre assim, bateu. Essa parte é ótima do jogo. Eu vou cortar essa parte na gravação. Ai, Olha, tem Champ que não. The Dog. Que bobo é isso? Tá cachorro da Só bicha. besta. Isso aí é. Ó, acho que vai começar agora o jogo. Vai. A tua casa. Eita, Olha o alarme. bocejando, se espreguiçando. Que porra é essa? Christ, it's as hot as the devil's rectum in here. When did we move to hell? É tudo diabo. Enquanto o diabo. Ele não fala anos. Stupid video game job. Yeah, well, crack this by himself, you know. Crack não Why se is compra the Não sozinho. se compra sozinho? Porque o ar-condicionado não tá ligado. Broken. Quebrado. É mesmo? Tá bom, Matar a mulher. tá porra. When you're done screwing around, I made a Vamos list of parar de se errands for fuder you com on the tudo. fridge. Eu deixei uma lista de tarefas Jesus, pra woman. fazer. Where's the milk? Chega, tu tá exagerando muito aí já. É. Don't put Eu you on tomo a cuidado. damn Eu tô list. guardando um efeito especial mais raro aqui só pra melhor parte. Olha, olha. What Eita. the? Stupid Ah. dog. Não, tem que. Olha o meu carro. And don't forget my rocky road. Rock. Yeah, whatever. Whatever. E o jogo Let me começando, né? guess. Deixa eu adivinhar. É. Olha o carro. Só faltou a escada em cima. Só falta isso. É, aí uma velocidade aumenta 1000%. Ó, vai I can começar tell agora. this is gonna be an interesting day.
Eita! Vou entrar na cabeça dele. Oxi, Olha a cabeça dele como See, é. não Vince. sei. I was pretty hungover yesterday, but I think I remember where I work. Ó, a gente tem que ir pro Score some trabalho. cash. Pegar o Excellent. pagamento. Salário, né? Salário bom. There it is. Pick up some milk. Now where is Pegar that? leite. Here Ai, it is. delícia. Aí, vai começar agora. Que musiquinha foi essa? Que bobo foi isso aí? Não entendi não também, é. E essa legenda piscando? É, aqui está, aqui está. Aqui está, aqui está. Pegue o dinheiro, vai lá, compre o leite. Cadê? Eita. Eita, já... o que é isso que você pegou? Ah, tem Opa. como... Cadê o Aí, cachorro pra matar? Cadê o cachorro pra matar aqui? Rapaz. Don't forget to Don't- press to hide the weapon. 16. Que porra é esse? Oh, aqui, ó. Ei, calma. O quê? Calma. Vai bater no cachorro, velho. Oxi, não, vou mijar. Oh, no shit. Eita. Ai, socorro! Como é que corre? Cachorro. Agora tem que bater no cachorro. É o meu cachorro. Sai, porra! Como é que mata essa porra? Isso que é sério. Eu matei. Aí. Agora mijar no cachorro. Tá, como é que, ó, o mapa. Eu disse que ia ser, pô. Foi épico pra caralho. Né? Cadê, ó? Tem que pegar o leite, né? Bora lá. Vou pegar o leite, então. E essa casa aqui. Pessoas talvez não gostem e você entra na casa delas. Cadê? Tem quem aqui? Tem ninguém aqui, ó. Tem uma gasolina aqui, né? Queimar alguém. Tem não como correr nesse jogo, não é? Eita, tem escutado. Another one bites the dust. Eita. Olha, aqui também é no locker. É, consegui. Aí, essa conquista boa. Tá na Ó, a porta polícia do carro. O carro tem Tá como pegar? polícia. Escuta a polícia. Oxi, não. A bicicleta. Fazer o que com a polícia? Escuta a polícia, vai. Ali, ó, a policial. Ei, não, faz isso não. Vai pegar o leite, vai pegar o leite. É, vai pegar o... Cadê? É por aqui? Não, não. Bora, caralho. É por aqui. Eu já tô quase morrendo ali, ó. 65 de vida. Já tá morrendo? É, o cachorro me fudeu ali. Eu tô no caminho certo? Tô. Fiquei assustado aí. Eu tô no caminho certo. Será? É aqui mesmo. Eu lembro daqui. Ó o padre. É padre? É o padre viado, bicha! Ó a mãozinha dele. Só pra assim. Ó o gordão aqui, ó. Go nowhere. Grandma came down with the anthrax. Você contraiu o Well, caboclo? watch yourself. Hey, so is it true that if you swallow the worm, you trip balls? Rapaz, não é aqui não. Aqui é um médico. That's supposed to mean. Ué, você não viu no When's it mapa gonna não? mine? É verdade. É lá atrás. If it was up your ass, you'd know. Ah, é aqui, ó. Ali, ó. Se tivesse... Ó, o que você tá levando? Você comeu cogumelos? Não, ele falou um negócio antes ali. I think Era o que que ele falou? Ele falou não sei o que no rabo do outro. God, what's that awful stench? Ó, é aqui, ó. Did Oh, someone você slaughter pegar o a goat salário in here? primeiro. No, seriously, I want to know. Será? Bring your money to me over. Hello, and what do you want? Será que tem ordem pra fazer? Cadê? Tem, ó, pegue o dinheiro, depois pega o dinheiro, depois paga o leite. Pega o dinheiro depois. Pega o dinheiro depois paga o leite. Cadê? Mas bora ver se tem como pegar assim. Ó as carnes. Tá podre, viu? Olha aqui o leite aqui, ó. Aí, peguei. Too easy. Oxi, Fácil demais. fácil demais. Agora tem que pagar o leite, né? Você sabe que já pode sair, né? Vai, sai talvez. Tem que $40. esperar a fila. Sei lá. Ou será que eu posso Thank you passar for na your unclean visit. Now get out and come again, please. É só bater nele. visita imunda. Agora deu fora e volta de novo. Bora, porra! Forms that way, infidel. Bate nele, ué. Money line forms that way, infidel.
Ele tá dizendo pra eu sair da frente desse Bring your cara. money to me over here. Hello, Tem que and what do you esperar, want? é o jeito. Ou bato nele, mas... Não, bora ficar de boa um pouco. Depois a gente extrapola. Oxi! Ah tá, você quer passar na minha frente. Please, thank you. Play. Ó, a carinha dele aqui, ó, tem sangue. Hello, and what do you want? Quero pagar, né? Hi there. Hurry up and buy something. That'll be $5. You gotta be $5. fucking kidding. Só pode usar o estágio fora. Como é que paga? Fuck you. It was at this moment that he knew. He fucked up. Eu dei dedo nele sem querer! One side. Puta merda! Ai! Mata o cara, velho. Oxi! Não, vai, tome! Mata, porra, mata! Eu tô tentando! Porra, eu tô morrendo, caralho! Bora, mata essa Sure peste! seemed intuitive in the design Porra, docs. cortei a cabeça dele. Caramba. Tome! Cadê a arma dele? Eu peguei? Não. Chamem a marinha. Mata a mulher também. Ela viu, ela viu. Já chega, já chega. E agora, como é que eu saio daqui? Só deixar. Tem não como sair por trás? Ó, aqui, ó. Apenas funcionários. Deve ser aqui. É. Aí, Oxi! Miséria, não! Tu viu aqui? É o mesmo cara? Não. Eita, botei o pau pra fora sem querer. Sério? Ou sim? Ai! É, tá foda aqui. Misericórdia. Corre! Ai! Tô morrendo! Pare, abre! Eu morri. Oh, não, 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 não. Eu dei dedo pro cara sem querer, velho. Tem que ser na marra. Tem que ser na marra. God, what's that awful stench? Tá, a gente já sabe Did onde tá o someone leite. slaughter vamos a pegar goat in nossa- here? No, seriously, I wanna know. Tá, já chega, já. Pula, pula. Dessa vez eu vou passar pra frente, eu não vou esperar. Derruba ele. Alguém me xingando aqui. Cala a Tá, boca! bicha feia da peste. Merece levar um soco Money na line boca. forms that way, infidel. Não, vou esperar a fila não. Money line forms that Não vai way, esperar nada, infidel. não. Ninguém vai esperar ninguém aqui, não. Money line forms that way, Tem que infidel. esperar, velho. Dá uma Puta que pizza nele, pariu. dá uma pizza nele. É, vai, eu vou dar uma Over pizza. here, please, now. Bem dada aqui, Hello, pera aí, eu what do you vou... want? One side. Não, não é dele não, é nos caras da Ah, fila. tá. Ó, o que tu fez? I need to Ó, get o up que to tu the fez? top floor. I'm sure Olha, that seemed olha, intuitive in the olha. design Sempre docs. assim, bateu a saudade, ela vai ligar pra mim. Para com essa música, eu acho que vai dar copyright. Não, mas agora eu tô com muita vida agora. Não, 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 Não. calma. Esse jogo é mais difícil que eu pensava. não, o jogo não é difícil não, o jogo não é difícil. O jogo é difícil. Não, mentira. Ah, velho, na moral, eu não queria não que o primeiro episódio fosse assim, não. Não, você quem tá sabendo jogar. Não, God, what's that awful é que eu não quero esperar stench? essa fila, velho, é Did chato. someone sabe? slaughter a goat in here? No, seriously, I wanna know. Pegue o leite e vá lá, pega o leite. É que eu acho que eu só bater nos caras ele vai pegar a arma, velho. Vamos testar, velho, testa. Daí eu morro de novo, vai adiantar de quê? É, não, é bater nos caras, né? Nele bate nos caras. Please, thank you. Eu vou tacar fogo nele. That rocks well. Cadê? What the? Pronto, agora Ai. você pode ir. And what do you want? Hi there. Tá vendo? Era só Hurry up and fazer buy isso, something. velho. Cala a boca, velho. That'll be Pelo amor de Deus, $5. não, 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 You não. gotta be fucking kidding. Peraí, tem como fumar? Como é que entrega o dinheiro que eu não sei? Ei, aí só Deus sabe. Acho que já entregou. Será? Acho que... Aí, tá na mesa. No, aí, meu. É verdade. Ah, eu peguei o dinheiro. Aqui, ó. Como é que entrega agora? Só Deus sabe. Aí, ó, foi. Aí ele tranca a porta e não sai. A pessoa não Não, não é tem por aí não! Não é por aí não! Não é por aí não! Ué, mas eu paguei! I'm sure that seemed Não era intuitive por in the aí! design Mas Era como? pelo outro lado, Mas aqui véi. tá dizendo, ó, apenas funcionário, eu ia me fuder. Olha por onde você entrou! Mas ali foi por onde eu entrei, Não. caralho. Mas ali foi por onde eu entrei. É Não, burro. ele-
Ali foi por onde eu entrei, cara. Meu Deus, não, não, não. Não, vou lhe provar que foi aqui, ó. Calma. Vou pegar o dinheiro daqui, foda-se. Não. Ali foi por onde eu entrei. Eu paguei, ela apareceu. Eu não vi isso não, eu não vi Não, isso eu vou lhe mostrar agora. Tem 17 minutos de vídeo. Vai durar meia hora esse vídeo, eu vou passar essa porra. Não importa não com a Não. duração, não. Eu corto depois o vídeo. Eu tô dizendo, não era por ali que você tava passando. Olha, tá vendo aqui, ó? Sim, entre, eu quero ver você entrando. Olha aqui a porta do cara. É aqui. God, what's that awful stench? É, Did realmente. someone É. slaughter a goat in here? No, Eu acho que seriously, você I wanna tem que know. jogar o dinheiro mais, né? Como é que joga o dinheiro mais? Mas vai ver, já descobri isso aí. Bora, pega essa porra. Pula, pula, pula. Ó. Mas- Vai, pega o taco, bate na cabeça dele. Então, Eu vou, joga não, eu vou gasolina. mijar neles. Na cara. Caralho, velho, os caras vomitaram. Tá bem, né? Quando eu essa mijada na cara, acho que eu Mustn't gostava. move. I will be country life of indecency. Vai, cara. Eu tô esperando aqui ele falar, né? Tem que falar. Hello, Bora. and what do you want? Aí. Hi there. Hurry up and buy something. That'll be $5. Sim. You gotta be fucking kidding. Joga aí pra dentro pra ver. Vamos mais pra próximo pra ver se vai. Ou esse é o máximo. Rapaz. Cadê? Como é que pega o dinheiro? Aqui. Sei lá o que tu fez. Hello, and what do you want? Hi there. Não é This possível. is eu não not a sei. standard looking place. That'll be $5. Rapaz, gente. É o pior começo de série que existe no YouTube, velho. Pera aí. Não é possível, velho. Ó, as Gamepad. Ó. E agora? Volta lá e tenta apertar todos os botões. Please, thank you. Sounds reasonable. Possível. Era X. Ó, era... É, ele fecha de novo. Seria lá de Pronto, ó. lascar. Ah, próximo lugar. O pagamento é lá atrás. Bora. É pra cá, né? É por aqui. Que mapa feio, velho. É o jeito. É o jeito. É o jeito. Aqui, ó. Aqui tem igreja, cemitério, só as coisas boas. Aí é o lugar onde as pessoas morrem. É, agora eu tenho que esperar carregar. Né? É o lugar onde as pessoas morrem, na igreja. Olha, é por aqui mesmo. Oxi! Gary says, what you look at for the damn book? Sempre assim. Por aqui, ó. Ó o gato. Mija no gato, mija no gato. Bora, gato safado. Ó, tô chegando nele. Ui, Pega! pega o gato logo. Não, foda-se, eu não vou pegar não, velho. Tá, e onde é pra pegar o dinheiro? É aqui, essa empresa que ele trabalha. Olha, Arma? comprar armas e munições. Ah, os caras tá fazendo protesto. Como tu sabe? Eu já vi essa parte. É aqui que ele trabalha. Grenade. Transportador. Censure esses jogos de merda. Faça um jogo com uma história. Esse jogo aqui não tem? É, né? Meu Deus. É aqui. Ironia. Agora é saber onde é nessa porra. Acho que é pra lá. É, acho que é pra aí. Aí essa porta ali. Quero meu dinheiro! Cadê meu pagamento? Meu dinheiro, safado. Ei. Jogos são maus. Esse Hey, Vince is in his office. You better go see him. É no Thanks. escritório. Cadê? Mas onde é o escritório? Aqui, ó, Vince. Ei, nossa, aí, de primeira. Nothing personal, man, but you're fired. Valeu. Nada Ah. pessoal, cara. Mas você But está I demitido. just started yesterday. Olha, tá brilhando. Acho que sem pegar, viu? And done. É done.
Mas por que? Who's with me? Come on, everyone. É uma empresa Follow de me. jogo e eles estão querendo protestar. Vão invadir, tu vai ter que matar os caras, eles estão armados. Puta que pariu, eu não tenho arma e agora? Não, E calma. agora lascou. Na raça, você vai ter que fazer o que você disse. Não, calma, ó. Tem como salvar o jogo, qualquer coisa. Vou salvar Salva pra o não ter jogo que já. voltar. Ah, não tem como É, salva salvar o agora, jogo. pera aí. Eu salvo agora, Não. velho. Salva logo, ó, um tiro já foi dado. A primeira. Ah, tá. Eu tô no primeiro. Puta que pariu. Ainda bem que esse cara é meu amigo. É, mata esse! Ah tá, esse é É seu amigo. amigo. Acho que fez uma merda. Mulher Ah, porra! Caramba, ela derrubou a arma ali, ó. Eu tô vendo. Pega, vai. Vai, corre. Eita, eita. Mata, mata. Pera aí, tem como entrar aqui, tá? Pera aí que eu tô com pouca vida, velho. Tem nada pra... Tem leite isso aqui. Eita. Pera aí. Eu vi que tem cigarro aqui, velho. Fumaça. Aí vai fumar o cigarro, ele se cura? Eu acho que é maconha, né? Vi na hora do tiro, foi massa. Eu acho que eu fumei esse aqui. Eita. Pronto. Aí sim. Pronto, acho que não tem mais. Vou guardar a arma, vai que a polícia vê. Tem outra arma aí? É? Tem. Cadê? Tem, ó, tem essas duas pistolas. Vou guardar a arma Bota- porque eu acho que a polícia nesse jogo é sacanagem. Aqui, ó, caminhão banco longo. e estação de polícia, tá escrito, nem precisava olhar o mapa. I think I'll need to keep an eye out for these folks. They're definitely hazardous to my Pronto, health. agora essa gostosa vai querer ficar me matando. Mano. Mano, Tá no controle ou no mouse? tô no controle. No Não é shift, apertando uma marchinha. no shift eu agachei... Não, a gaixinha... Agacha. A gatinha. A gatinha. A machinha agacha. Mas eu não vou falar, vai que ele fala merda policial aqui. Que música é essa? É nessa casa aqui. Eita, Misericórdia, não, não, não. O que é aquilo ali? Um cachorro ali querendo... Vai. Rapaz, esses episódios já tá longo, tu vai querer... Ó, a mulher ali. Dá tempo. Essa é a música do diabo, ninguém vai escutar aqui não. Cadê? Pega a mulher. Eita, Já pegaram já. mata o cachorro. Já O matou. cara vai matar. Pera, esse cara aqui é... Esse cara vai me matar. Não. Puta que pariu. Pega a pistola. Tem polícia aqui, cadê a polícia? Me salve, me salve! Eles vão me salvar. Olha, vai salvar sim. Eita, tiroteio. Eita, Aí, matou. E rapaz? Ei. Ah tá, pensei que tava de sacanagem. É, Quer dizer, ele tava de sacanagem. eu pensei que ele ia atirar em tu mesmo. Aqui, ó, Caralho, ele banco. mirou. Ó, vai carregar. Já chega, velho. Pera aí, eu vou guardar, né? Tá calor da lei, eu fechei o quarto aqui, meu amigo. Tá, tô fritando. Poxa, eu tô de calça ainda, velho. Aí aqui entra. Tô morrendo queimado aqui. Eu vou ter que esperar essa fila, velho. Ou você Mas pode tem policial aqui, velho. Não sei se. Não, bate só nos outros que não são policial, né? Daí a polícia Dá vai pista. ficar de boa. Dá a pista nesse daí que tá na frente do policial. Em todos aí, até chegar lá. E nesse daí de chapéu CD. Se eu mijar no povo, será que vai dar merda? I'm sorry, but you'll have to go to the back of the line. Sei lá. Vai mijar no policial pra ver. That's the ticket. Eu peguei polícia. Como assim? Eu peguei polícia, porra! Pera aí. Ah não, mas acho que tá de boa. Oxi, tá batendo no povo que tá vomitando. Em vez de mim, que mijei no povo. Um vomitou no outro, o policial vomitou também. Filho da puta. Da bagunça da porra. Não, eu tenho que matar a polícia, não tem jeito não. Tem que matar a polícia, não tem jeito não. Consegue ter como me esconder.
Tu não tava sem falar. Botando essa porra não. Ah, essa. Eu tô correndo. Olha, ei rapaz, ei rapaz. Ei rapaz, cuide. Essa foi boa. Esse episódio tá brabo. Vai durar 1 hora esse episódio, eu tô vendo aqui. I'm sorry, but you'll have Mata a to go polícia logo. Oxe, ela tá mostrando os peitos. Quem tá mostrando os peitos? É, a mulher do banco ali. Dá uma pisa nele. That's it. You're under arrest. Você está preso? I'm going to have to cuff you. Eita, eu ia ser preso. Boa. Eu vou morrer! Ó, outra policial. Puta que pariu. Não, fim do episódio, acabou. Maybe I should keep that. Não, pera, eu joguei fora. Ó, biscoito, tem como me curar, eu não sabia. Fuck you. Pera aí. Como é que se cura? Ah, tá. Era comida de cachorro, velho. Eu não sabia. É foda, eu não tenho nem um cigarro. Eu não tenho nem um cigarro. Como é que pega o gato? O vídeo já tá longo, eu querendo pegar a porra do gato. Não é isso, é ele que fica reclamando. É que eu quero... Ah não, velho. Foda-se, vai, não vou ficar perdendo tempo aqui não. É agora, é agora. Se eu jogar dinheiro no A sua- chão, sabe como pegar? Joga pra ver. Pera aí, deixa eu jogar mais. 60 bucks. Pera aí. Cadê o dinheiro aqui? Aí, joga. Ó, ladrão. You're welcome. Não, rapaz, cadê? I'm sorry, but you'll have to go. Pera aí, deixa eu jogar de novo. I can help you over here. Ela devolveu. Hey. Não, vai pegar. Ó, o povo quer Tem pegar meu lugar na dinheiro. fila. Caralho, Ei, que manobra que tu fez agora? Viu? É, olha. Ei, essa daí foi de gênio, ei. Aí você pensou, viu? Ei, aí você pensou, viu? Pronto, é só uma pessoa só, eu vou esperar. Né? How much did you need to deposit? É. 80 bucks. $80, esse aqui tá com dinheiro. Alright. Esse daí tinha $80. Rapaz, eu só tenho 5 É, dólares. eu acho que era o que ele tinha, né? $80. Eu só tenho 5, velho. Hi there. Can anyone help you? Okay, let's update Tom. your account. And there you go. Thanks. Não. Mission accomplished with extreme prejudice. E agora? Time to head home. Acho que é voltar pra casa. Ah, não. Sabia que ia acontecer alguma coisa. Jogo desgraçado. Mata! Valeu, galera. Pode assaltar aí todo mundo aí que eu vou embora. Quero saber mais não. Bem, agora se eu morrer... Cadê? Agora é comprar as armas. Essa aqui, ó. Eu toquei o pau pra fora sem querer. Aí, ó. Segunda-feira completa, a primeira missão do jogo, são 7 missões. É isso aí, se for... Vai ser... Todo vídeo aqui vai ser uma missão. work? Yeah, apparently I'm on sabbatical or something. Well, good. A voz dele mudou, é impressionante. things done for me. I'm gonna do a few things to you, woman. What was that? Nothing, dear. Enjoy your milk. Aproveita o seu leite. Não, aproveita o seu leite. Terça-feira, pronto, fim do episódio. Peraí, bora ver o que vai acontecer aqui. Porque tenho que explorar essa porra. Véi, eu tô... Ei, sério, eu tô tomando banho aqui, velho. Não. Isso não é normal não, velho. Eu tô suando demais, velho. Pausei. Fim do episódio. Eu botei palma aqui, não sei porquê. Eu tô morrendo aqui suado, velho. Muito suado aqui. É isso aí. Eu não sei, esse vídeo aqui eu vou postar segunda que vem. Sexta-feira tem mais da série. Inclusive eu nem expliquei. Vai ser... Cada semana vai ser uma série diferente. Vai ter, tipo... Essa semana aqui vai ter vídeo na segunda de Postal 2 e vídeo na sexta de Postal 2. Vai ser, a outra semana vai ser Resident Evil e assim por aí vai. Então, ei, mas tá fogo, viu, o Nordeste. Tá. Os Eu tô Nordeste. todo suado aqui, sério, viu?
Misericórdia, menino. Pera aí que eu Oi. vou parar a gravação. Não, não, tomei um banho aqui, velho. Não, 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 sério. Eu tô tão suado aqui que eu não tô nem acreditando. O jogo é emocionante da porra. Misericórdia.